Boa noite, meus caros amigos. Mais uma vez aqui, né, saindo uma palestra, entrando em outra, mas é assim. É, este canal ele tem assim o objetivo de divulgar a doutrina espírita, de levar conhecimento, né, de tentar entrar nos lares das pessoas para de alguma forma né, abrandar os corações nesse momento. E levar a doutrina espírita de uma for da forma que ela realmente é, da forma filosófica, da forma científica e também religiosa. Hoje nós temos aqui a presença, pela segunda vez, de André Luiz Peixinho, ele que é o presidente da Federação Espírita do Estado da Bahia, para a gente é, é uma, grande, uma grande honra. Nos sentimos assim extremamente alegres, satisfeitos com a presença, porque é uma pessoa. Que tem muito a contribuir, já contribuiu com o movimento espírita, é um livre pensador, costumo dizer, né? E André Luiz Peixinho, ele é graduado em medicina, como eu já disse, é filósofo, psicólogo, psicoterapeuta, e hoje vai trazer aí o tema Reforma íntima, como fazê-la? Então, vamos nos deliciar, como ele diz, diz sempre. Bem-vindos a este Ágape. E eu aqui eu utilizo, da... <laughs> utilizo das, das palavras de Peixinho nesse momento. Então, que Jesus lhe abençoe, Peixinho, e que nós possamos aqui né, é, absorver os conhecimentos que por hora vão ser passados. É, obrigado pela oportunidade, Caetano. Você não é veloso, mas toca bem nesse instrumento televisivo. Que os internautas possam aproveitar o ensejo para aprimorarmos juntos os conhecimentos, as experiências vivenciais em torno desse palpitante tema que é a reforma íntima. De início, eu quero chamar a atenção para um comercial, porque toda televisão tem que ter seu comercial. A Federação Espírita do Estado da Bahia, no mês de julho, se dedica a organizar encontros macro-regionais. São dez encontros no estado inteiro. Mas que, desta vez, em função das realidades covidicas, que vem com o número 19, nós vamos é, realizá-los todos virtuais. No terceiro e quarto final de semana, teremos essa oportunidade de estarmos juntos virtualmente, trabalhando é, para aprimorar os trabalhadores espíritas, basicamente para essa população. E vamos, então, nos reunir conforme os interesses setoriais, como nós chamamos, evangelização infantil, juvenil, eh, evangel eh, estudo de adultos, agora também de idosos, eh, família, o trabalho de assistência social, mediunidade, administração, atendimento espiritual, espiritismo e ecologia, e, claro, os coordenadores regionais e distritais. Assim que tivermos. É passado mais uns cinco dias, é, as pessoas que trabalham nos seus centros devem se vincular aos coordenadores do seu conselho, é, conselho regional ou conselho distrital, no caso de Salvador. E aí vão se engajar para verificarmos qual é a população de lideranças que nós temos que vai integrar a, a chamada rede espírita federativa é, do estado da Bahia. Né? Já estamos com várias reuniões em andamento já temos 200 lideranças integradas nesse, nesse projeto e agora vamos partir para a terceira etapa que é agregar os trabalhadores espíritas dos centros que lideram atividades nos centros depois desse grupo todo então abriremos para o trabalho federativo é, de quem se interessar e que não está ainda vinculado de certa forma ao centro à liderança de modo geral e é interessante verificar que um dos temas Fundamentais desse movimento federativo tem sido é, o trabalho que nós chamamos de autoconhecimento. que reforma íntima supõe autoconhecimento. Já que vamos falar desta reforma, vamos falar também do autoconhecimento. E eu me recordo que, nos inícios da juventude espírita, já líamos as impressões causadas em Santo Agostinho pelo autoconhecimento. Santo Agostinho foi um bispo de Hipona, uma cidade é, provavelmente da região do Mediterrâneo. É, ele vinha de uma região da África e que se transformou em alguém é, muito importante aos 40 anos de idade, dizem até pela influência da mãe, que era cristã, porque ele perambulou por várias correntes filosóficas e religiosas. E escreveu um livro chamado Confissões ele mostra como é que ele trabalhava a sua reforma íntima e o que ele chegava à conclusão sobre ele próprio. É um livro muito interessante, quem estuda filosofia pode ter acesso ao quem quiser, porque a linguagem é relativamente fácil para o nosso entendimento, embora tenha sido escrito há mais de 1500 anos. Pois bem, no livro dos Espíritos ele retoma essa tese e mostra que é fundamental esta reforma íntima que passa primeiro por uma ideia socrática, aliás, não é de Sócrates, divulgada por ele, que é o conhece-te a ti mesmo. Então, autoconhecimento e reforma íntima já estão presentes na tese espírita desde o primeiro livro, O Livro dos Espíritos. Depois disso, nós temos uma mensagem que é fundamental nos arraiais espíritas, que é o estudo do homem de bem, que é o protótipo do homem do futuro. E aí vem um elenco de qualidades que ele desenvolve e que boa parte da população espírita ainda está a desejar, né? que é natural, porque o espírita reconhece-se pelo esforço que emprega na transformação moral, como Kardec era eclético, porque ao dizer isso, pelo esforço todo mundo pode estar se esforçando, mesmo que o resultado não seja de grande porte, de grande é, envergadura, é, de um modo geral, mas já é. Alguma coisa relevante estar trabalhando desta forma, né? construindo-se dessa maneira. Para a reforma íntima ocorrer adequadamente, é preciso que a gente saiba como está. Né? E esse estar é, tem duas vertentes que precisamos olhar: uma delas, que é a nossa manifestação comportamental, é, intencional, em termos, de, em termos de objetivo de vida, de volição. Mundo moral, mundo das emoções, como está, é preciso também que a gente saiba como é que aspira a estar, como quer evoluir, como quer se transformar, porque a reforma íntima é um capítulo especial da grande assese da marcha evolutiva é, que nós estamos acostumados também a lidar no pensamento espírita, desde o livro dos espíritos, quando se mencionava. A ideia de que começamos simples e ignorantes e vamos caminhando para a angelitude. Agora estamos no estágio racional, superior ao instintivo, superior ao sensorial, vegetal, superior ao atrativo mineral. Mas não é tudo, porque nós temos outros níveis a serem conquistados evolutivamente, do qual a reforma íntima é um aspecto específico do estágio humano. Essa reforma íntima pode ser concebida é, verificando esta possibilidade de reunirmos sonhos, ideais, aspirações e nossa realidade. Só que a nossa realidade vai ser vista em dois ângulos. O primeiro deles, o mais comum, o mais fácil de observar, é aquele que trata dos nossos pensamentos, das nossas decisões racionais ou melhor, conscientes, de um modo geral. Mas há uma outra vertente que vai ser preciso estudar, que é aquilo que é a nossa instintividade, aquilo que é o nosso condicionamento, aquilo que é o nosso hábito, aquilo que é o nosso automatismo. Porque isso vai influenciar na hora de tomar decisões. Não é à toa que algumas vezes na vida vamos ficar sem saber se vamos para lá ou para cá, se adotamos esta ou aquela conduta. No passado. A reforma íntima era bastante incisiva em aspectos chamados vícios. Né? Se nós tomarmos o Manual Prático de Espírita do nosso querido amigo Ney Prieto Pérez, um manual muito interessante, feito nos anos 60, 70, 82, parece-me que foi a, a última versão, é, mas muito atual ainda até hoje, a, a primeira parte é para tratar de vícios comportamentos anômalos, inadequados até para a própria saúde. e Como superar os vícios é a primeira reforma que tem que fazer. O alcoolismo, a gula, como superar o tabagismo. Na época, o cigarro era estonteante em matéria de uso. Depois, ele parte para analisar aspectos ligados à moral, ou às qualidades, o orgulho o egoísmo, as paixões de um modo geral, é passam a ser este universo é, de atuação. E é claro, é aquelas chamadas virtudes, logo a seguir, com a, a lealdade, a honestidade, a caridade, a benevolência, é, a fraternidade, o perdão. Tudo isso é estado e as pessoas então são instadas a verificar como estão em cada uma dessas situações. Então, repare que o universo é moral, fundamentalmente, e ligado a costumes, hábitos sociais. Hoje, nós dizemos que o processo evolutivo, é, cujo nome popular é reforma íntima, é, abriga mais instâncias, mais possibilidades de enriquecimento. Então, nós precisamos caminhar é, com outros é, passos. Além desses que continuam válidos, continuam extremamente necessários para boa parte da população, porque a maioria das pessoas ainda precisa de reforma íntima no plano moral e, em especial, naquilo que é o mundo emocional. Mas nós já podemos alargar, porque algumas pessoas já estão em outra realidade, já não precisam viver isto dessa forma é, como foi colocado no tempo das primeiras turmas das escolas de aprendizes do Evangelho, que foi uma criação do chamado comandante Edgar Armand, inspirado por Bezerra de Menezes e por um autor chamado Razin, que é um espírito indiano que era dava mensagens no grupo, e algumas delas foram mensagens psicofônicas pelo médium de Aldo Pereira Franco. Uma delas está publicada num dos livros e mostra... É a abrangência espiritual que ele queria alcançar com essa escola de aprendiz do Evangelho. Claro que a metodologia da época não necessariamente se adapta ao século XXI, mas a ideia de reforma, de aprender a vivência do Evangelho como, é, digamos assim, um experimento social, grupal, é, ali está validada e há uma riqueza imensa de depoimentos para mostrar como isso pode ocorrer. Só que este mundo foi se alargando, como eu dizia antes, e agora nós temos outras possibilidades. Nós podemos trabalhar a nossa dinâmica evolutiva. O nosso processo transformador, que envolve toda a nossa multidimensionalidade. Essa instância que nós vivemos é a grande instância mais conhecida. Nós chamamos isso de existência. O que aparece e que vai desaparecer. Então, nós podemos cuidar. Dessas mudanças evolutivas a partir é, da ideia de como lidamos com o corpo, a psique do corpo, como trabalhamos o corpo, é, como usamos o corpo como nosso veículo, é, templo onde o espírito a, a, habita é, por um período. O que fazemos com isso? Porque há gradações evolutivas aí, há possibilidade de destruirmos o corpo é, mais rápido do que. Ele poderia viver se tivéssemos mais cuidados, como a possibilidade de ampliarmos o tempo de permanência na Terra em função não só dos cuidados corporais, mas dos objetivos da encarnação. Reparem que a abrangência agora é bem maior. Nós precisamos também cuidar de um outro aspecto fundamental que é a nossa consciência de racional, saber como ela anda, a dimensão mental, qual é a qualidade dos nossos pensamentos. Não é simplesmente moral, mas se eles são mais integrativos, mais sintéticos, se somos capazes de fazer silêncio mental e acessar zonas de intuição, zonas é, de inspiração mais elevadas, tudo isso é trabalho evolutivo. Nós podemos trabalhar a nossa vontade, que é uma é uma forte potência da alma, como diz Leon Denis no seu problema do ser, do destino e da dor, e ali vamos verificar como é importante é, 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 perceber qual é a potência da nossa vontade nesse processo de transformação evolutiva. É claro que vamos trabalhar com nossos valores, nossas crenças, que por mais válidas que elas sejam, não passam de pontos de observação de um momento evolutivo. Então, não são brilhantes é, ad eterno, vão ficar ultrapassados em algum momento. Vamos verificar nossa consciência social. É mais abrangente portanto do que aspectos morais mais pessoais né daí é aquela ideia de reforma íntima. como é que a gente lida com os problemas ecológicos os problemas é, da comunidade e os problemas da política tudo isso tem gradações e até mesmo a questão da riqueza que às vezes é excluída da nossa percepção nós vamos verificar que há níveis evolutivos diferentes nos métodos de aquisição daquilo que é necessário que há diferentes possibilidades de compreender o qual é o necessário e qual é o supérfluo. Quanto mais evoluído nós vamos verificar, menos necessidades as pessoas têm. Elas são mais autônomas, elas têm potencial que consegue expressar na manifestação de tal maneira que independem das variáveis externas e mais ainda, elas estão muito mais ligadas à divina providência do que a sua própria previdência pessoal, porque há uma lei que mostra que esta ligação assegura a solução de problemas materiais, como Jesus exalou no seu texto do Sermão da Montanha, quando falava dos que buscavam o reino dos céus e sua justiça e não precisavam ficar aflitos com o dia de amanhã, porque isso seria resolvido pela providência divina. Não quer dizer que o indivíduo vai ficar paralisado, mas há outras alternativas. Então, com isso eu quero mostrar que a multidimensionalidade humana, volição, é, plano mental, domínio emocional, afetivo, social, ecológico, é, é vasto, corporal. Mas temos ainda essa comunicação interexistencial, todos sabemos, espíritas que somos, que somos médiuns, mas há médiuns oceânicos, há médiuns rios. É, médios bacia d'água, médios gotas de ovário, cada um no seu nível evolutivo de, em termos de técnica de faculdade ou capacidade de captação. Mas nós podemos saber também qual é o nível de sintonia, qual é o, o estágio mais elevado que nós alcançamos com a nossa capacidade psíquica. Isso é um trabalho evolutivo, é parte hoje da grande reforma íntima e existencial. E além do mais, temos que saber nossos objetivos de encarnação. A palingênese ou a reencarnação está aí presente para isso, para perceber que há um ritmo evolutivo através das várias vidas. Qual é a nossa pretensão atual? O que nós trazemos de bagagem? Como vai ser atualizado no presente? E como vai crescer, aparecer novidades em termos de evolução é nesta encarnação? Tudo isso é reforma íntima. Nós temos um protótipo, um modelo que é Jesus, e nós escolhemos as mensagens que nos traz sobre a forma de mandatos ou de mandamentos, melhor dizendo, é que são metas futuras, claro, que há uma meta que é, nem se pensa normalmente ser de perfeitos como perfeito é o Pai Celestial, só isso basta isso estamos todos resolvidos, não precisamos nem mais reencarnar, Isso é processo evolutivo que faz parte da nossa ideia de reforma íntima. Então, com esta abrangência nós trabalhamos a existência. Mas falta um dado muito importante: que existência não é tudo. Nós não somos existência, nós estamos na existência. A existência é passageira. Tudo que está submetido ao tempo e ao espaço é transitório. Nós temos algo, melhor, nós somos algo que não passa, é a essência. Então, essa consciência de ser imortal, criação divina, é, imutável perfectível, potencialmente perfeita, nós também não possuímos. Quanto mais evoluímos, mais nos apercebemos disso. E isso vai nos liberar de uma série de situações, por exemplo, o medo de morrer, né? o medo de ficar pobre, o medo de ficar na solidão. Tudo isso é fruto de uma consciência fragmentária, restrita e material. Essa outra consciência de ser que se é, vai nos levar... A esses páramos espirituais, a essas regiões de espiritualidade, que cessam uma série de problemas da existência tal como nós estamos acostumados a vê-los. É como se nós tivéssemos uma visão tão estreita dos problemas que não sabemos como resolvê-los adequadamente, porque vemos apenas a ponta do chamado iceberg, aquela, aquela estrutura de gelo de grande porte que estão nos mares, e que a gente não vê o embaixo. Pois bem, na hora que nós sabemos que somos espíritos por consciência de vigília, por consciência corporal, e não meramente por intelecto, por uma vivência visceral, se é que pode se usar esse termo, então essa problemática desaparece. Eu me recordo de uma poetisa de 17 anos, jovem espírita, que escreveu um trecho de um poema que eu ainda me lembro, que era alguém que tinha essa consciência e o outro dizia que buscas ele a perfeição mas que pretendes realizá-la no mundo. Ele disse: mas és um idiota, matartei. E ele respondeu: pobre homem, farás apenas o meu parto. A morte corporal já não me afeta da forma que os outros serão afetados. Uma velha tradição chinesa que dizia: e eles, os velhos sábios da China, alegremente entraram na vida, alegremente viveram a vida e alegremente saíram da vida. Porque já não viviam no mundo das provações, expiações, sofrimentos de um modo geral. São sonhos, são aspirações que nós podemos ter nesse projeto de reforma íntima. Então, reparem como ela pode ser muito mais rica do que simplesmente é, a superação das questões morais, o que já é um grande passo. Vamos começar com uma delas, é, é, para a gente analisar mais em profundidade. Nós precisamos saber como estamos. E. Santo Agostinho chama a atenção. Cuidado para não fazer julgamentos. São problemáticos. É preciso saber como estamos realmente em matéria evolutiva, em nível evolutivo. As pessoas, às vezes, vão trocar as palavras, vão se auto-justificar por causa do julgamento, por causa da mente julgadora. E, às vezes, é perdulária, mas vai se sentir generosa. Ou, às vezes, o contrário. É tão perfeccionista que tudo que faz acha que não presta, é, não consegue enxergar direito. Às vezes é imprudente, mas vai se achar corajosa. Às vezes é covarde e vai se achar prudente. Em suma, nós podemos trocar o menos pelo mais ou mais pelo menos. E isso é um cuidado que a gente precisa ter na autoobservação. Se faz é, reforma íntima com uma bela e precisa observação de si mesmo. Há uma voz interior que nos diz exatamente o que, é que está ocorrendo. Essa voz interior se manifesta é na nossa intimidade pela percepção mais intuitiva pela inspiração é pelo silêncio mental por isso que é importante ter esses momentos específicos de se observar como Santo Agostinho mencionava fazer uma revisão diária se fez tudo que podia de melhor se evitou fazer é, coisas que criavam problemas para os outros que eram negativas e coisas parecidas se se auto enganou diremos nós hoje ou se, se autodepreciou, em suma, ou se autoinflou em matéria de pensar que é mais quando é menos, tudo isso é observação e é o começo do trabalho da reforma íntima. Mas, tomando uma palavra, é preciso verificar o que, é que ela significa no nosso nível. Por que isso? Porque em cada nível há uma compreensão da realidade diferente. Para vocês terem uma ideia, o filósofo Aristóteles... Grandioso, fenomenal, brilhante lá na Grécia, cuja filosofia cosmológica durou dois mil anos sem ser questionada, praticamente. Ele tinha uma ideia de organicidade do cosmos, a crença dele, o que já era um grande avanço, de um cosmos organizado, porque antes dos filósofos, o mundo era puro caos na mão de deuses imprudentes e impudentes, esse é que o termo existe, é pessoas sem pudor, né? Deuses não tinham um pudor, não tinham regra, não tinha moral, não tinha nada disso. Então, agora com o cosmos há uma ordenação. Mas ele chegou à conclusão curiosa: que tudo está tão bem ordenado no cosmos que os escravos, na época, os escravos eram escravos de guerra, escravos brancos, os amarelos, não importava isso, não eram negros necessariamente. Os escravos eram felizes na sua escravidão. E que se tirassem esses escravos dessa situação, eles perderiam a sua identidade de mundo e iriam sofrer muito. Por isso que os escravos deviam continuar escravos. Vejam que é uma crença normalíssima para a época, a crença do vencedor, do dominador, e que fazia com que ele se sentisse muito bem tranquilo nesse tipo de situação. Né? A natureza decretada. Hoje, se ele fosse olhar, seguramente ele diria, mas que barbaridade. O ser humano é uma pessoa que tem o um valor por si mesma, que não pode ser meio de nada, que há uma dignidade em todo ser humano, que todos somos filhos do mesmo pai, somos espíritos em marcha evolutiva, na linguagem espírita, então não faz sentido ter escravos. Mas na época era normal. Hoje, nós diríamos, isto é absurdo. É a mesma coisa para as coisas que nós definimos hoje como válidas. O que chamamos hoje, por exemplo, de honesto é um nível de realidade que amanhã nós não acharemos que é mais. E vou lhes dar um exemplo. É, eu perguntei a um professor espanhol, ou melhor, assisti sua conferência, ele dizia: nós não compatibilizamos a, disso, a, a nossa desonestidade, professor universitário, é, desonestidade no serviço público. Lá na Espanha, dizia ele, a cada é, uma hora as pessoas passam dez minutos fumando e tomando um cafezinho. Eu acho normal. Ele, ele que já tinha uma outra consciência crítica, dizia: olha, em cinco horas você gastou uma hora sem trabalhar. Faça isso por milhares de funcionários, multiplique isso por um ano de trabalho nos dias úteis e você vai verificar. Quanto foi sonegado de carga horária de trabalho nesse tipo de situação? Isso para ele era desonesto. Mas para a maioria da população, isso não vai doer na consciência, não vai fazer parte ainda do seu sonho, da sua aspiração de reforma íntima, porque não se toca como problema para ele. Não chegou ainda para ele. É isso que a gente tem que verificar: qual é o estágio que nós estamos. Porque a nossa consciência é capaz de dizer o que é possível. Agora imagine se a gente fosse ouvir um Gandhi, Mahatma Gandhi, e ele dizer: "Não é honesto ter mais do que uma propriedade para morar é quando a massa não tem onde comer, nem o que comer". Então isso é desonesto. Ora, a classe média alta estaria totalmente enquadrada, mas duvido que a maioria das pessoas durma com a consciência com espinho na carne ou a consciência doída porque existe uma população que ainda está com necessidade dessa natureza. Muita gente tem casas riquíssimas, tem mais de uma casa, mais de um móvel. Isso não vai doer, porque no estágio atual evolutivo, para ela é honesto. Para Gandhi é desonesto. Então, você precisa fazer a forma íntima pensando qual é o estágio que significa aquela palavra. Mais um exemplo para caracterizar isso. Né? Eu Coloquei numa situação um problema, uma, um aluno do quinto ano de medicina é, que trabalha para sustentar melhor, dizendo usava o Fies, esse fundo governamental, para financiar a sua escola. E ele sabe que se ele perder o semestre, ele perde um financiamento, ele não vai conseguir estudar, vai ter enormes dificuldades de, é, de, de se formar. Ele tem pais no interior que fazem um esforço tremendo para mantê-lo na capital. E ele depende de uma nota, de um estágio, que pode reprová-lo ou não. Mas ele não foi muito bem nessa fase, por vários problemas pessoais, e agora ele está nessa dificuldade. Ele vai fazer uma prova, e é a sua grande chance, mas precisa tirar nove ou dez. A pergunta que foi feita, para ver qual era o critério que cada um usava, a turma de 30 alunos foi: se esse aluno fosse fazer a prova e vocês estivessem juntos, valeria. O que para vocês em matéria de relação com ele na hora da prova? Ficar isentos, neutros? Ou vocês tentariam fazer alguma coisa? Houve unanimidade: professor, todos tentaríamos ajudá-lo. Essa é a expressão que usavam. Nós daríamos cola para ele, nós daríamos pesca para ele, nós enganaríamos o sistema, o professor, para que ele fosse aprovado. Aí eu perguntei: qual é a justificativa para isso? porque esta é uma atitude absolutamente coerente com a situação, ela é válida, digo, não é desonesta. Você dá cola é, no sistema de avaliação, neste caso não. Cada um interpreta do seu jeito. Por que não é? Veja, professor, se fosse desonesto, alguém sairia prejudicado. Nosso critério de honestidade passa pelo prejuízo dos outros. Não há ninguém sendo prejudicado. Ninguém. Aliás. Muita gente beneficiada. Primeiro, os pais, que não vão sofrer o desgosto de ter um filho que perdeu a disciplina, correu o risco. Segundo, o próprio aluno, que vai poder continuar e se formar e ser benéfico à sociedade. Quanta gente vai beneficiar se formando no prazo legal e não atrasando o curso. Terceiro, nós que estamos fazendo um trabalho de solidariedade. E aí, mas isso é contra o sistema e a norma do sistema. Professor. Essa é uma interpretação inadequada do sistema, pelo fato de que é, é, o ato pedagógico hoje é considerado aquele onde se aprende. E não há ninguém que diga que não aprende. Muito mais quando pesca. A cola faz a gente aprender, tanto quem dá como quem recebe. Então, é um momento de aprendizagem. Bom, eu não podia argumentar, porque o critério de honestidade deles estava aí, exarado. É preciso olhar, então. O que é que nós chamamos de honesto na nossa reforma íntima, mas não somente de honesto, de benévolo, de tolerante, de solidário. Qual é o critério que nós usamos para saber se estamos realmente evoluídos? E não ficar no jogo de palavras pensando que é ou não é, sim ou não. Não é assim que as coisas funcionam. São graus, degraus. Escala evolutiva, escala evolutiva. Isso é um dado muito importante para a nossa vivência. E lembrar que a mente ela cria argumentos para justificar qualquer conduta, porque é assim que nós nos construímos. Está aí uma profissão que vive disso, né? O direito, né? O advogado tem que jurar é, da sua profissão que vai defender o seu cliente. Se ele tem razão ou não é só um problema, mas ele vai procurar atenuantes, é, vai é, circunstâncias, leituras, ilações, interpretações. Que reduzam o sofrimento do seu cliente, que é com quem ele garante é que tem vínculo e propriedade em matéria de, de trabalho, né? Propriedade no sentido de, de que é este o seu juramento, é essa a sua atividade. Agora, sabendo de tudo isso, como é que vamos fazer a nossa reforma? Traçando um plano. O plano primeiro é sonhar, aspirar. Depois. Verificar como está. Quer dizer, ao contrário. Normalmente a gente verifica como está. Depois, olha como aspira chegar. Aí vai traçar uma estratégia de mudança evolutiva. Nessa estratégia, tem que levar em conta duas coisas básicas: o que favorece e o que atrapalha. O que é que favorece? Inspiração espiritual. É, ideal, que está na zona mais elevada do psiquismo, são favorecedores. É a atração do divino, como nós chamamos. O que é que atrapalha? O que é que dificulta? Hábito, automatismo, experiência pregressa, que não quer mudar, nós temos isso em nós, o tempo todo, os instintos. Eles não vão desaparecer, mas precisam ser educados, reordenados para manifestar de uma forma mais evoluída. Nós vamos identificar logo. E temos as companhias. As companhias espirituais de encarnados, elas são muito fortes. Nós somos seres gregários, estamos no mundo, na sociedade, na família, né? na interexistencialidade. Então, se a gente tenta mudar para melhor e se desloca do grupo, a reação é imediata. Né? Desde as brincadeiras, os xistes, está oh, querendo virar santo. As nuvens querendo subir demais, as nuvens vão ficar rindo da queda que vai levar, e por aí vai, nós vamos ter contra nós todo o entusiasmo de quem não quer que mude o grupo, e nossos velhos hábitos que estão aí com boas conquistas de um passado evolutivo. Mas aí entra traça nossas estratégias. Como é que nós vamos mudar? Nós podemos usar algumas é, práticas, alguns exercícios, alguns procedimentos. Que facilita esse tipo de conduta. Nós estamos listando para apresentar ao movimento espírita é, uma série de é, possibilidades dessa reforma íntima, em termos de exercícios. Por exemplo, nós precisamos definir qual é a nossa meta mental. Como é que eu quero que a minha mente funcione? Não basta se preocupar com a velhice, com o Alzheimer. Como é que eu quero? Eu quero ter um pensamento lógico, coerente, orgânico. Como é que está hoje? Eu quero ter uma ideia diretora que regule a minha vida, como Schweitzer tinha reverência pela vida e Gandhi tinha a verdade como a sua experiência máxima. Eu quero ter uma ideia diretora na minha vida, então eu vou procurar, vou aspirar. Eu vou querer controlar meus pensamentos de modo que eles não me dominem e eu pense a hora que eu quero, é, do jeito que eu quero, ou eu vou deixar que aquelas ideias obsessivas tomem conta da minha mente? São escolhas que a gente vai fazer e ações por exercícios para construir essas novas possibilidades. Claro que não descreveremos de imediato esses exercícios, mas nós podemos fazer concentração, nós podemos fazer meditação psicológica, nós podemos fazer meditação espiritual. São termos que vão ser definidos a posteriori, que são treinamentos para a nossa vida. Nós podemos fazer visualizações criativas. Nós sabemos, pela linguagem de Bozzano, que a ideoplastia existe, formas de pensamento, e que elas atuam em nós. Então, eu vou criar formas mentais minhas mais evoluídas. É como se a gente imaginasse um clone lá na frente, procedendo de forma diferente do que a gente faz. E aí vamos reconhecer como é que queremos chegar lá. Isso é importante, porque a visualização é uma ideia-forma que vai, aos poucos, se agregando à própria vivência atual seja por integração psíquica dessas energias que nós mentalmente criamos, seja pelo fluido que emana e aí vamos conseguir isso, quer dizer, tornar-nos aquilo que gostaríamos de ser. Quando eu tinha 17 anos, era adolescente, estudava muito a obra de André Luiz é, e fiquei encantado com a ideia de evolução, principalmente com o planejamento encarnatório é, da figura de Sigismundo. Os ensinos de Alexandre, a ideia da união de qualidades em evolução, desde a atração mineral até a comunhão com Deus, que ele chamava de eterno princípio fecundante, e aí criei uma espécie de lembretes de evolução para mim próprio, né? e cada um deles é para aprimorar, aprimorar a voz, no sentido de ser mais terno, mais cuidadoso no que fala, é, com palavras mais. Elevadas é, eletromagneticamente, aprimorar as emoções, os pensamentos. Em suma, eu tinha um, uma, uma, uma lista de itens para cumprir é, aquela época. E a época me intrigava o fato de que, de vez em quando, nós tínhamos que fazer pequenas palestras. E eu me perguntava, mas como é que eu vou falar de algo que eu não vivo? Tinha esse drama. Mas, lendo o Leão Denis, ele disse o seguinte: que é preciso que a gente fale. Acima do que já vivemos evolutivamente, porque aos poucos nós somos os primeiros que escutamos, vamos incorporando a nossa própria fala ao nosso proceder. E que o que procedemos hoje é fala do passado evolutivo. Então, isso alivia a nossa atenção, mas eu não vivo o que eu digo. E aí eu criei um termo, o dicionário não registrou até hoje: epicrisia. Epicrisia é o seguinte: finge um comportamento mais elevado. Tire um dia para você imitar Gandhi, Schwartz, né? ou figuras mais próximas, carismáticas que você admira. Tire um dia para viver isso. Finja. Você vai ter tanto prazer no resultado do fingimento, vai dar tanto bem-estar, que você vai terminar dizendo: é melhor incorporar isso. Porque comportamentos são incorporados, intencionalidades são mudadas. E aí você não está enganando os outros, no sentido. É, tradicional da hipocrisia, que é o contrário da hip, epicrisia. A hipocrisia é você fingir para tirar proveito de terceiro. O que, aliás, é, de certa forma, preservou a possibilidade da civilização. Porque se não houvesse hipocrisia, não existiria civilização. Seria uma selva isso aqui, uma, é, predadores é, o tempo todo, todo mundo se destruindo. Mutuamente nas possibilidades das forças. Não teríamos chegado a esse estágio, mas nós fingimos, nós não apresentamos aquilo que estamos realmente sentindo, o que é um passo evolutivo, porque se a gente for mostrar a fera que ainda ruge dentro de nós em certos momentos, seguramente a situação seria muito problemática, muito delicada. Nós já estamos evoluindo no controle e na disciplina dessa manifestação. Mas a epicrisia é isso. E recentemente, há uns poucos anos, para fazer. O meu trabalho de evolução, reforma íntima, eu fiz o seguinte: é um trabalho, é um exercício. Eu listei, acho que, 10 pessoas desencarnadas que eu vislumbro que têm virtudes, qualidades que eu não alcancei. De Fulano é isso, de Beltrano é aquilo. Escolhi desencarnadas, não, não quis copiar encarnadas, não. Até porque eu gostaria de falar em grupos os nomes das pessoas. E foi interessante, porque eu queria sentir a amorosidade de seu, posso dizer em público, Emmanuel Leuton Muniz, que ficava ali naquela na Federação Espírita do Terreiro, que a energia dele era significativa, era, era, era intensa, agradava com seu cuidado amoroso. E assim eu fui fazendo uma lista, a lista dos perseverantes, a lista dos fiéis, no sentido de fidelidade ao é ideal, a lista dos que tinham... Uma capacidade de integração cultural, e fiquei copiando. E vi que funciona, porque é tentar se aproximar deles, e quem sabe se eles até nos auxiliam a desenvolver essas qualidades de modo geral. Então, a gente pode ter essas figuras. Colocar Jesus eu achei muito difícil, porque Jesus está muito distante de mim, quer dizer, o contrário. Eu estou muito distante da capacidade de compreendê-lo mas eu coloco pessoas mais próximas e vou visualizando. Eu ainda chego lá, eu ainda alcanço isso. E a cada dia vou trabalhando na visualização o meu comportamento para alcançar esse estágio. Não basta pensar. O intelecto ele é muito frágil em operações que envolvem sentimentos, volições, valores. O intelecto explica, argumenta, mas não é um grande transformador. Por isso que a vontade, como diz Leão de essa vontade criadora, esse querer, é fundamental nesse processo de transformismo evolutivo. Isso nós vamos detalhar nos nossos eventos federativos e, quiçá, este material que está sendo construído com a rica experiência de grupos de autoconhecimento, que são grupos de autoeducação, não confundir com grupos terapêuticos, Grupo de desenvolvimento espiritual evolutivo, então nós poderemos difundir com mais detalhes é, como esse processo pode se dar na né, forma. Só para finalizar, como é interessante esse trabalho, é, eu me lembro que eu tive uma inspiração, eu era estudante de medicina, e ficava muito preocupado com o perdão, porque eu sempre achei que o perdão é uma tarefa extremamente difícil e eu ficava inquieto com isso lá para as tantas recordo-me que hoje passando na praça da piedade é, bem ali no centro da cidade é, um ônibus lotado chamavam de Gol grande ônibus lotado meio dia e meia uma vozinha me disse para que gastar tanto tempo em perdoar 70 vezes 7? é muito trabalho o melhor que você faz é investir numa única tarefa, não se deixar magoar. Se você não se magoar, você não vai ter esse trabalho de perdoar. Eu como bom baiano que máximo de resultado e mínimo de esforço, que é uma lei do universo, né? Produzir eficiência é isso. aí pensei, mas é mesmo. Se eu não me magoar, eu esse trabalho de perdoar é só estudar as causas da mágoa e sair desse lugar, desse espaço, dessa natureza. Isso é o que eu chamo uma reforma íntima que você muda, inclusive é, o que é que deve ser reformado. Eu sei que a caridade inclui o perdão, mas veja você. Mas se eu precisar, ou se eu não mais precisar perdoar, estarei liberto. Desse trabalho, e as minhas energias irão para outra função psíquica transformadora, outra ação dessa natureza. Então, tem caminhos curiosos, incomuns, diferentes, que a reforma íntima vai permitir que nós conheçamos dessa forma. Era isso que eu queria dizer é, para é, introdução e para convidá-los a participar desse HP. Olha a palavra HP, bem é. grega, né? meu lado grego é forte. É, nos encontros macro-regionais. Senhores líderes, trabalhadores que lideram atividades nos centros, unidos nessa árdua tarefa de partilhar virtualmente essas aprendizagens, porque isso vai aparecer lá com mais detalhes. Que bom, Peixinho, os seus esclarecimentos. Você falou aí no fingimento, e eu me lembrei que foi num congresso espírita da Bahia. Ou foi no encontro estadual que tinha um slogan, não sei se era no, no, no crachá das pessoas, que dizia mais ou menos isso. Sorria. Se você não conseguir sorrir, é, faça pelo menos um fingimento de que está sorrindo. E eu acho que isso aí que você trouxe é bem interessante porque, de alguma forma, acaba se introjetando uma ideia de que nós somos ou devemos. Né? fazer o bem, expressar o amor, expressar né, simpatia para as pessoas, vai que com a prática constante isso acaba sendo assim é, introjetado nas nossas nas nossas almas, né? É... é uma técnica que eu uso, viu? Eu acho que é... vem... no congresso veio de no você. Congresso, na verdade, no congresso nós fizemos os dez mandamentos do do Participante, uma ideia brilhante, aquela que alguém deu, vamos fazer os Dez Mandamentos. É Comporte-se como se fosse um grande cristão. Aqui no Congresso, pode fingir, ninguém vai reclamar. É, seja exatamente. generoso, cuidadoso. Foi tudo isso, né? Foi é, exatamente. Aqui, um cristão de alto nível não reclama de nada, não disputa nada. Com isso, a gente conseguiu. Resolver alguns problemas que normalmente aconteciam com pessoas que são muito cri-cri. É, é verdade. Olha, Eve Lorenza diz o seguinte: Peixinho, desde que começou a quarentena, eu não consigo sair da depressão. Eu busco, eu oscilo sempre entre estar bem e estar péssima. Como posso me ajudar? Olha. Eu estou também... Esse negócio de quarentena já mudou, né? Porque já passou dos 40 há muito tempo, né? Eu estou há 97 <laughs> dias... Na quarentena. É... A primeira grande questão é essa. É, o que é que me faz ficar nesse estado de melancolia, tristeza e xixi? Ela está chamando de depressão. Hã? O que é que faz? O que é que me leva a isso? Ah, eu vou olhar para sair disso. Ah... É a perda do, das, das relações presenciais, é a dificuldade de lidar com a falta do trabalho tradicional, é a, a sensação da do perigo iminente. Puxa, não sabia que eu era tão frágil. Tudo isso eu tive que lidar também, minha cara, e rearrumar a vida e me ocupar. Em primeiro lugar, eu estou mais ocupado do que do que antes. Antes, antes eu ainda passava uma hora de, no tráfego de ida, uma hora de volta, mais meia hora. Eu levava três horas no tráfego, quer dizer, não estava fazendo praticamente nada, porque os outros aqui é dirigem. Né? Agora não, agora eu chego pontualmente na, em Pombal, né? Né? não levo cinco horas viajando. Em suma, a primeira grande questão que eu digo para ela é ocupação. É uma das terapias para a depressão, é ocupação. Mas o que é que eu vou fazer? Eu digo. Hoje eu gastei duas horas em oração por uma turma que eu convivi nos anos 70. Fui me lembrando nome por nome da juventude espírita e envolvendo. Só para lembrar, levei duas horas, porque você lembrar de. Eu cheguei a lembrar de 70 nomes de pessoas que frequentaram a juventude sob minha coordenação. Trabalhando. Psicosfera, clima. Isso é trabalho. É, é. Claro, você vai ter. Coisas caseiras, eu não sabia que eu tinha que cuidar de, de tomar de todos os, os objetos que chegam em casa e lavá-los, assiá-los, preveni-los, essa história toda. Então, a ocupação. Mas só que quando eu estou fazendo isso, aí eu me lembro do mosteiro que Pierre Rivaio ficava, que lavar era o momento da meditação, lavar prato. E você tinha que ir lavar o prato para não deixar uma manchinha de nada, porque você estava procurando a beleza no lavar prato. Ele me narrou, ele mesmo disse: Rapaz, quando eu voltei do mosteiro, fizeram uma homenagem em Belo Horizonte, num palacete, e enquanto a homenagem estava correndo, eu doido para ir lavar os pratos, então tão acostumado que estava, né? A meditação. <laughs> é, ele sendo homenageado e pensando em lavar prato. É um né? Esse é um dado. O segundo é. A introspecção que o momento permite leva a gente a ter uma certa melancolia. Por quê? Porque percebe a transitoriedade das coisas, a fragilidade das coisas. Mas isso é uma visão natural da consciência no estágio materialista que nós temos estágio corporal. Mesmo sendo espíritas, a gente pensa assim, ah, eu sou espírito, mas não sente. Eu estou com medo de morrer. É o que a gente vê normalmente: estou com medo de morrer. Ué, mas você não vai morrer. Seu corpo é que vai morrer. Mas, por mais que se diga, isso não está vivenciado. Então, é como se botasse assim, olha, você pensa que é forte? Você pensa que é poderoso? Não, quem é poderoso é a vida. E, no caso, a vida viral. Né? É poderosa está aí, ó. era capaz de invadir assim, fazer um estrago né, bastante grande na civilização. Então, olhar isso é fundamental. A outra é, escapatória para a depressão, sabe o que é? É você escrever a sua história pelos momentos felizes, evocar ah, é, aquele dia que eu vivi essa experiência. Todo mundo tem momentos felizes e aí criar a mente, fazer regularmente para pensamentos de felicidade. No dia em que eu vivi essa experiência, ah, e evocar e ah, saboreá-la de volta. Isso é uma técnica de superação da depressão. Claro que você tem contatos com espíritos elevados pela oração, pela meditação, pelas leituras elevadas. E uma das coisas que você pode fazer é seguir a recomendação de Leon Denis: Esqueça as notícias que estão na praça, porque jornal só presta para contar a desgraça. É, é vista e ampliada. Então, vai ver outra coisa. Agora mesmo eu aprendi tanta, tanta música fantástica que eu não conhecia. De, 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 this Universe, é, Chris Griscom. Gente que a gente não ouve falar. Músicas assim... É, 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 embevecedoras de espiritualidade. Então, tanta coisa que a gente pode fazer ah, e cuidar da reforma íntima agora. Agora sim. É a forma dos pensamentos, reforma é das emoções, aí é. Tristeza, angústia, tudo isso a gente pode reformar. Isso é só para começar. Mas se você precisar de mais ajuda, pode mandar um e-mail para mim que, ó, eu mando uma lista de, de tarefas para você, é, você realizar aí. Né? E é assim que a gente faz: tarefas mentais, psicológicas, para ocupar a vida. Porque lembre-se de uma coisa: você só tem um tempo para viver. Agora o presente, o passado você não pode viver mais, e o futuro você só vive quando vive o presente, eu sei que isso esse é o seu caso, é um caso hoje comum, por isso que eu alonguei com possibilidades de, de trabalho psicológico ou espiritual Perfeito, acabou respondendo aí a outra pergunta dela, se era possível, se é possível fazer reforma íntima com depressão, eu acho que todas essas abordagens que Peixinho trouxe já respondem essa questão dela eu não sei de onde é, Eve Lorenza. De, de onde? Ah, ela é de Alagoinhas, Eve uhum. Lorenza. Temos pessoas aqui do Rio, de Mato Grosso do Sul também. Ah, aqui. É, Suzy Santos pergunta o seguinte, Peixinho. Todos falamos em reforma íntima, porém, sabemos que a transformação moral é muito difícil de realizar. Qual melhor caminho para se tomar... Se tornar uma pessoa melhor? Olha, o melhor caminho é a própria reforma íntima. Agora, sobre a dificuldade, eu quero lembrar o seguinte: difícil é tudo aquilo que eu ainda não consegui, fácil é tudo aquilo que eu já sei fazer. Eu me recordo de um de uma historieta sobre Cristóvão Colombo. Quando ele voltou da viagem à América, era, era muito Fácil achar a América, todo mundo era só ir nessa direção que dava certo. Ele aí chegou e pegou um ovo e disse: Bote o ovo em pé. Tentaram, tentaram, tentaram e não conseguiram. Aí ele pegou o ovo, amassou é, uma das partes dele, né? o fundo, o, o lado, e com, pelo amassa ele conseguiu botar em pé na hora. Aí o pessoal disse: Fácil, fácil depois que eu fiz. É assim a vida. Então, difícil é aquilo que a gente ainda não conseguiu. Mas se você insistir, persistir, resistir à tentação de desistir, você vai ver que se torna fácil. É como um hábito. Né? Dirigir para mim é uma tragédia. Ninguém me pense no volante, porque eu nunca trabalho na seleção, porque eu acho que não precisa de mais um louco no, no volante. Eu não sei dirigir, não quero dirigir, não vou aprender a dirigir nesta encarnação. Prefiro dirigir o motorista. Mas, eu vejo como as pessoas começam. É dificílimo aquilo para mim. Eu ficava olhando, como é que eu vou olhar para o retrovisor, para a frente, é pensar na marcha, no freio. Ah, não dá para mim, não. E ver tudo isso, o lado, o fundo, a frente, o semáforo, o pessoa. Ah, não dá, não. Não consegui, não tentei muito também, tudo bem. Mas eu vejo gente dirigindo em Salvador que acha que aquilo é fácil, peixinho. Fácil para tu, que já conseguiu. Então, considere que o caminho melhor para ser feliz é essa transformação evolutiva. Agora saiba que difícil é só porque você ainda não fez, não insistiu. Mas há uma força propulsora que é a atração divina que permite isso. Então toque para frente, evolua, cresça, que você vai ver que de repente aquilo que era difícil se tornou fácil. Siga um, siga um lema de uma rádio de Tabuna aqui da Bahia. Eles diziam assim. Na rádio tinha um slogan, isso nos anos 70. O impossível já estamos realizando. E o milagre, aguarde um pouco mais. Esse <laughs> que é otimismo. Hã? Perfeito. Elvira Ramos pergunta o seguinte: Seria, então, a transformação? acho que é com relação a isso. Seria então a transformação espírito moral à essência da ou para a reforma íntima? A transformação da manifestação do espírito é a própria reforma íntima. Moral é apenas um aspecto. Eu já insistir nisso. Você pode transformar a consciência, ela não é moral. Você pode sair do reino da razão para a intuição. Você pode transformar a vontade, vontade fraca em vontade forte. Isso não é moral. Moral é um conjunto de valores éticos, é... Estão vinculados ao comportamento à atitude. Mas você pode transformar a sua visão estética da realidade, da beleza. Né? Você pode transformar a sua relação corporal. Você pode transformar a sua faculdade anímico-mediônica. Tudo isso é transformismo evolutivo. Mas a. a, a é a, um a, aspecto a, da reforma. Mas a, a moral, ela vem com a vontade, né, Peixinho? Não, a moral é, não? Uma, é uma dimensão. A vontade é outra dimensão. Quem faz a, a transformação é a vontade. Hum, certo. A moral define o estágio, mas quem faz a mudança é o querer. É o esforço seu, a sua prática consciente é quem faz. Que Kardec fala muito sobre essa questão da vontade, né? Do agir agora, né? Se você quiser se transformar, é, ele aborda é, eu, muito essa questão, mais né? detalhadamente e aí. Mais presente na literatura do problema do ser, do destino da dor. De Léon um Denis, né? Léon um Denis. É. Lá tem um capítulo chamado A Vontade. Ah, olha, então, olha aí. Olha aí, pessoal. Vamos então, a vontade para estudar. É, A vontade. É um capítulo só sobre a vontade, o querer. E aqui tem. Outra pergunta aqui, Peixinho, diz o seguinte. É necessário, para atingir a reforma íntima, desprezarmos... Os... Eu acho que é no início que você falou um pouco sobre isso. E a pessoa pergunta. É necessário, para atingir a reforma íntima, desprezarmos a vida corporal, abandonando essa ideia de finitude, a de que tudo se acaba após a morte? É, pai, aí me confundiu na pergunta. Desprezar a vida corporal é ingênuo. Pelo contrário. Você deu muito trabalho para chegar aqui com a mamãe, o papai, nove meses de gestação. É uma trabalheira. Teve restringimento do perispírito, restrição da consciência para fazer um experimento. Faça como meu avô. Já que vim, faço questão de demorar. Vou cuidar bem desse negócio. E ele nem demorou tanto. né? Minha avó que demorou 106 anos aqui. Então, valorizar o corpo. Não é a negação do corpo. Agora, valorizar um corpo não significa se transformar num, num indivíduo é, neurótico pela corporalidade, não. é. Inclusive, o corpo, você tem que olhar como um corpo que é linguagem de relação, um corpo que é estética, um corpo que é manifestação religiosa, um corpo que é localização espacial, social, tudo isso. E lembrar que o corpo é modelado pelo perispírito. E você precisa cuidar do perispírito para que o corpo funcione bem. Então, é todo um trabalho, é uma ciência muito mais vasta do que nós estamos acostumados a, a, a fazer com a corporalidade, mesmo aqueles que trabalham com academias. Desculpa falar desse jeito, mas há, há todo um psiquismo que pode modelar o corpo, aumentar a resistência imunológica, é, diminuir a dependência, deprime, diminui. e suma. Cuidar do corpo, o templo onde habita o Espírito Santo. Não é desprezar, não. Isso é coisa da Idade Média, que dizia que o corpo era ocupado é, das falhas da alma, é, do espírito. Então a gente tem que fazer isso. Com relação à ideia de que ah, o corpo é transitório. É, o perispírito também é transitório. O perispírito do mundo espiritual também é transitório. Vai passar, vai mudar, vai ser, é, desaparecer uma parte. Lá existe, inclusive, algo equivalente à morte da gente aqui você tem regiões em que, para você vir, você tem que encarnar, entre aspas, lá não é carne, né? Vai ter que se materializar, ou seja, lá o que for, para ser percebido na região. Então, a gente não tem que se ocupar com a impermanência do corpo. Tem que utilizá-la para o benefício da manifestação do espírito. Exatamente. Dar valor àquilo que realmente merece valor, né? Não exagerar nas coisas. É... A reforma íntima deve começar a partir do conhecimento do homem quanto espírito imortal. O que pensar daqueles. Ele conclui aqui. O que pensar daqueles que querem se reformar sem ter a visão de, da imortalidade, ou de mortalista, né? Mortalista do ah, céu. É. Embora a gente chame de reforma íntima, é bom lembrar que você já viveu como pitecantropos eretos, como troglodita, e evoluiu então a reforma íntima não depende do conceito de espiritualidade disso, daquilo, É reforma íntima enquanto evolução agora, se você se torna mais autoconsciente é muito mais fácil de executá-la quanto mais eu sei que sou imortal, mais fácil exercer essa tarefa, essa função se fosse assim, muitas pessoas que não acreditam em Deus não acreditam na é, própria não evoluiriam. não evoluiriam, né? Verdade. É, seguindo ainda aqui, deixa eu ver. É, Diz o seguinte: podemos evoluir? Deixa eu ver, podemos evoluir sendo amantes do supérfluo? Nesse sentido, o homem rico não pode se reformar enquanto não abandonar a riqueza? Ou é possível não. andar juntos? A riqueza é uma das provações mais ricas para evoluir. Depende do que você vai fazer com ela. Se você vai ser tio Patinhas, é uma coisa. Você vai juntar, juntar, juntar. Ficar lá e não vai fazer ela modificar. Mas você pode claramente transformar a situação. Você já imaginou? Você já leu o texto que é, dizem que Kardec é, poderia ter ganho um milhão de francos? Aí ele disse, mas se eu tivesse ganho um milhão de francos, o que eu faria? Aí ele conta o que ele faria. Todo esse trabalho social, todo o trabalho filosófico, divulgação espírita, a riqueza é uma energia. O que você faz com ela é que é o problema. Se você aprisiona a energia, e isso é acontece claro. com os chamados rentistas, que botam lá no banco e ficam vendo se rende. Lembra do tempo do overnight? Não sei se é do seu tempo isso, você é não pode. No, no tempo de Collor, de Sarney, é, em que você ganhava 10% num dia. E se você demorasse de botar o dinheiro na poupança, você perdia 10%, aquela loucura. Lembro perfeitamente. Aquilo ali é uma riqueza mal administrada. Agora, se você põe a riqueza a serviço do coletivo, você aumenta a empregabilidade, a sustentabilidade, se você cria situações trabalhistas que dignificam a pessoa. A riqueza é um patrimônio é, espiritual de, ou uma, uma situação de, espiritual de excelência. O problema não é a riqueza nem a pobreza, é o que eu faço comigo estando nela. Essa é a grande questão. Perfeito. É, Tiziana Branco ela faz um comentário. Eu gostaria que Peixinho comentasse o comentário dela. Faço a, re, a reforma. As reformas dos defeitos, mas acho muito difícil, pois sempre volta a estaca zero. Zero. Não volta, não volta a estaca zero, não, é a impressão dela. Ela repete alguma coisa do passado, né? mas ela já não vê do mesmo jeito. Hum. É interessante isso. Tem uma historinha de Bezerra de Menezes. É que é mais ou menos o que ela está falando. O indivíduo, depois de cinco anos frequentando o ciência Espírita e trabalhando a sua reforma íntima, ele disse: Ah, doutor Bezerra, eu continuo com as mesmas paixões depois de cinco anos. O que é que adiantou isso tudo? Aí Bezerra de Menezes teria dito para ele: Pois é, eu estou há 20 anos no, no, no Espiritismo e eu também continuo com as mesmas paixões. Ele disse, então não adiantou nada. Ele disse: há uma diferença fundamental. Qual é? Diz Há 20 anos, quando eu sentia a paixão, eu corria para realizá-las. Agora eu, eu me esforço para não realizá-las. Já mudei a direção. Não quer dizer que eu deixei de realizar, mas mudei o foco, mudei a direção, mudei o reconhecimento. Então ninguém volta a estar com a zero depois que avançou um pouco. Ele pode voltar a ter o mesmo comportamento. Mas ele não vai olhar do mesmo jeito, o mesmo comportamento. Ele já vai olhar com um olhar mais críticos e puxa, não devia ser mais assim, poderia ser melhor. E antes não, ele tinha prazer em fazer isso. Vou dar um exemplo mais prático ainda. Eu trabalhei com um grupo de professores para fazer escala evolutiva em colégio público, num dos lugares mais violentos de Salvador. E uma das professoras fez um trabalho com os alunos que depredavam o colégio. Fez uma escola evolutiva e mostrou que, mesmo aqueles que aparentemente estavam com o mesmo comportamento dois meses depois, eles não estavam com a mesma atitude interior. Eles mesmos diziam: antes eu quebrava tudo por prazer. Agora eu quebro, mas não dá mais prazer. Já é uma evolução. Já mudou. Está evoluindo. É, a Zilma Garcia ela faz um comentário aqui pertinente. Se as pessoas se tornassem mais solidárias e conscientes sobre a saúde e os sentimentos, nosso legado às futuras gerações já, estarão, já estará garantido. Isso é, é, é importante. Nesse né? aspecto, sim. Nesses aspectos que ela citou. Mas cada geração fará a sua própria história, porque depende dos espíritos, do nível de evolução da próxima geração. Eu não sei quem vem aí. Mas é, é, você falou isso, eu me lembrei agora de, de Confúcio aqui. Ele diz, dizem, que a gera, dizem que os jovens são é o futuro da nação. Mas se eles não fizerem nada, eles não serão nada. Então depende muito é da ação é. de cada um, né? É, o futuro é de cada um. Lembre-se o seguinte: existem períodos que uma pleia de espíritos pode encarnar juntos. Você vê isso em duas grandes situações históricas. É, no século de Péricles antes de Cristo, século V, onde deu aquela pleia de pensadores, filósofos. Né? Hoje, você vai na Grécia, a produção é, é fraca pobre, é fraca. Depois desse século, foi caindo. Você vê isso na Europa como um todo, na Renascença. Né? O renascentismo é uma pleia de espíritos que alavancam o progresso da civilização, criaram a ciência propriamente dita, a arte nova, é isso, mano. Revolucionário o mundo. Depois cai de novo. Por quê? Porque os espíritos que reencarnam não acompanham aquele ritmo. Pega isso no cristianismo. Os primeiros cristãos abalaram Roma com as ideias de fraternidade, de solidariedade, de amor absoluto até o inimigo adversário, negação é, do medo da morte. Se você pegar a geração de, de cristãos de hoje e dizer assim, vai... Se disser que é cristão, morre, a pessoa vai dizer, olha, eu não sou fanático, né? eu vou dizer que sou cristão na hora dela só para morrer? Não, isso é exagero, esse povo é louco. E aí cairia fora dessa situação. A maioria dos cristãos hoje jamais dariam sua vida pelo cristianismo. Por quê? Porque não tem o mesmo nível de consciência espiritual que aqueles tinham naquela época. É outra geração. Então, cada época tem suas gerações e suas possibilidades. Mesmo que a gente legue, não quer dizer que o outro recebe. Essa é a grande questão. Hã? Porque depende muito do, do outro, né? Se o outro não, vai receber. É, eu aqui. Isso alivia os pais, porque tem muitos pais sofrendo aí, dizendo assim: mas eu dei uma educação tão bem dada aos filhos, e olha o que é que deu. Sim. Agora a pergunta que a gente faz é: imagine se tu não desse essa educação? Porque tem cada espírito rebelde encarnado aí, que por melhor que seja a educação, o indivíduo vai ser atrasadinho é o nível dele. É, a gente sabe que no Brasil a gente tem várias dificuldades, né? Dificuldades no, na educação, dificuldades na questão de desigualdade social, desigual, é, uma série de coisas culturais tal, e criminalidade avançando cada vez mais ou estagnada por enquanto. Mas em outros países parece que os espíritos Dá um balanceamento melhor como é isso aí? Às vezes as pessoas me perguntam sobre isso, peixinho. É, isso tem algumas dificuldades a gente se explicar porque a gente tem que estudar as duas culturas espirituais, né? Mas também tem o um tipo de olhar que você faz, né? O que é que você escolhe para analisar? Né? Vou dar um exemplo: educação. Aí tem o teste PISA, é Enem, prova Brasil, não sei o que, Internacional, e o Brasil tá mal. Mas espera aí, qual foi o critério que usaram de educação? Cognitiva, basicamente intelectual. Ora, isto é uma boa educação? Do meu ponto de vista, não. A DEC já falava em educação do caráter. Então, o indivíduo pode ser pós, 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 ter cinco títulos de pós-graduação como peixinho, e ser um salafrário, ser um indivíduo corrupto tudo isso, porque essa educação que está aí, por melhor que seja, europeia, americana, japonesa, não melhora o nível moral das pessoas, não. Não melhora. Então, a gente precisa ter cuidado com essas comparações. Acho é sim. A desigualdade social, aí a gente tem que ter uma reflexão mais profunda e dizer: não, desigualdade social não é produção. É, é, finalística da evolução nem a igualdade absoluta Kardec já trabalhou isso muito bem e Leon Denis também a igualdade absoluta é impossível porque você gasta um mais, outro gasta menos um é mais econômico, outro é mais perdulário, mas a dignidade da sobrevivência é outra história daí a frase de Kardec numa sociedade mais evoluída predomina menos o egoísmo e a desigualdade social é egoica. É uma então, questão moral. é uma questão moral, não é uma questão meramente econômica. A economia reflete a moral. Então, no dia que eu amo o próximo, é até o inimigo, eu não vou querer ver ele passando fome. Eu não vou querer ter propriedades imensas enquanto o outro não tem como sobreviver. Não. Vai ter todo mundo, vai ter o básico. E o básico vai crescendo à medida em que a riqueza vai se expandindo acontece que a gente não pensa assim porque a gente é materialista na prática, egoísta na prática. Então isso é do estágio espiritual que nós vivenciamos. Mas nós temos outras qualidades brasileiras que são muito melhores do que em outros países. O problema é o critério, né? É o critério. A gente não tem medida de preconceito, mas criar um índice, o FIB, não sei se você ouviu falar, você ouviu falar no FIB, felicidade Terra bruta. Ah, Qual é o país mais feliz do mundo? Já vi, já, já... Dinamarca, né? Já, é, Finlândia, Não, se destacam nisso? É, é, em certos estudos, os países mais felizes do mundo são africanos, é, e é? É, o, o Brasil está muito bem localizado, está em oitavo lugar, nono lugar, e mais ainda, curiosamente, uma das estatísticas que eu vi, a, a região mais feliz do Brasil é o Nordeste, onde tem mais desigualdade. Por quê? Porque felicidade não depende de igualdade financeira. Não quer dizer com isso que a gente vai se é, acomodar em pensar que essa é uma situação, não. Porque devia doer na gente a desigualdade social. Devia doer na gente. E a gente devia implementar meios de reduzir isso, pelo menos no meio espírita. É isso que eu tenho dito, pelo menos entre os pares. Né? E se a gente não faz, é porque estamos centrados no nível tal. Vamos esperar que a evolução se dê, a gente aprenda o desapego aos bens materiais e aí ajude a diminuir a desigualdade social. Então, só para ficar mais claro aqui para o pessoal que está nos ouvindo, que ainda o chat aqui está bombando aqui de, de, de perguntas, aqui, mas não dá tempo. A gente está já finalizando praticamente. Então, o nível educacional e o nível cultural de um país não está assim não determina a sua evolução moral. Não. Né? Vou dar mais um exemplo. Quem era o maior padrão de evolução intelectual no século XX, na primeira metade do século XX? Alemanha. Quem foi o povo mais preconceituoso e mais destruidor na primeira metade do século XX? Alemão. Não, não. Então, não é. é. Você vai dizer que é... O o intelecto, aconteceu? não, não é nada disso. Por isso que Kardec diz, um povo muito civilizado é o que tem menos orgulho, menos preconceito, menos egoísmo, onde as pessoas se respeitam mais, onde a liberdade é, está mantida, esse é o povo mais evoluído. Mas povos guerreiros são atrasados. Um exemplo disso é a Índia, né, que tem tantas dificuldades, né, mas... Pelo, é, pelo menos em algumas pesquisas demonstra, sim, uma, uma como você é. citou, uma certo grau um certo grau de felicidade. Estão ainda... Acho que sim, quem sim. trouxe essa ideia foi até Divaldo uma vez. A questão Fez da... da Birmânia. Birmânia. Essa ideia de FIB veio da Birmania, um país pobre que existe lá no... É, próximo à Índia e à China. E que disse, não, esse negócio de ficar medindo o PIB não é grande coisa. Aliás, eu acho que uma das boas ideias é essa agora, aproveitar, porque a economia vai quebrar. Ou melhor, já está aí, ó. mas a gente vai aprender uma coisa básica. A gente não precisa de tanta coisa para viver bem. Nós é que inventamos o consumismo e a dependência de consumo. Nós não precisamos de tudo isso, não. Eu estou vendo agora como a minha economia em casa, como barateia tanta coisa. Eu estou vendo isso. Ah, e muita gente está vendo isso. Eu pergunto às pessoas, e aí? Estou gastando menos. Você vê que você pode viver com menos. Verdade. Com o necessário, né? Tudo aquilo ah, que é. vai além do necessário é supérfluo. Então, é bem, pessoal, nós Eu sei que vocês gostariam de ficar mais tempo. Muitas pessoas aqui ficaram até o final, aqui presentes aqui ao vivo, na verdade. Mas não podemos nos alongar muito nem também é, não sei que Peixinho faz isso com extrema alegria, está aqui no, auxiliando a essas pessoas, auxiliando a nós, o, é, fortalecendo o movimento espírita né, da Bahia, do Brasil, mas nós temos que encerrar o, a nossa live de hoje. Eu passo as últimas palavras para Peixinho fechar o nosso, a nossa live de hoje. É, eu me veio uma ideia agora é de propor uma reforma íntima do movimento espírita, do coletivo é, de pessoas, né? Como é que a gente viveria como os primeiros cristãos, como aquelas comunidades da época? Desafio para todos nós. Eles eram só pensamento e um só coração, e tinham tudo em comum e ninguém passava necessidades. Vocês já imaginaram isso? Está lá no Evangelho, Atos dos apóstolos, que tal a gente se desafiar para construir uma comunidade que seja capaz de viver o Evangelho nessa plenitude? Isto é, digamos, a reforma íntima coletiva. Para a gente aprimorar essas ideias do pensamento espírita, eu volto a insistir. No seu centro espírita, você é um trabalhador, você coordena uma área, inscreva-se na macro-regional nos próximos dias. Daqui a cinco dias, essas inscrições já devem estar circulando. Né? E aí vamos formar essa. Rede coletiva para pensar essas coisas, para sentir essas coisas, para compartilhar experiências e aí fazermos a reforma íntima coletiva. Aí a gente pode renovar a sociedade. Muito obrigado, Caetano, pela oportunidade. Eu sou grato porque uma das tarefas minhas, segundo o espírito do sertão, era que um dia eu falaria para muita gente. Eu estou vendo que agora está mais fácil porque eu fico em casa ó, comodamente. Solução baiana e posso <laughs> falar para pessoas em vários lugares do mundo. Nós que somos gratos, Peixinho, né? a Web TV Espiritismo, o movimento de Ribeira do Pombal, de região, que tá, estão todos aqui presentes no canal. Como eu falei no início, pessoas de outros estados também estão presentes, a gente percebe aqui pessoas de São Paulo, Mato Grosso. Então, é uma forma de da gente poder também estar contribuindo com o movimento espírita. Como o Peixinho falou, bem lembrado, vamos ficar atentos, né, ficar atentos à macro-regional que vem aí, quando sair as inscrições, para nós participarmos e fortalecermos, em especial, o Movimento Espírita da Bahia. Então, que Jesus lhe abençoe, Peixinho, e até a próxima oportunidade. Até!